Ah, já está Ai, estão querendo brigar, mas eu não vou deixar eles aqui, viu minha gente? Então, minha gente, graças a Deus, como você está vendo nesse espaço aqui. Eu tenho esse casal de índigo gigante que tá a coisa mais linda da vida, viu minha gente? Muito obrigado. Você que vê os nossos vídeos. Então pessoal, nós estamos fazendo uma mudança aqui, tá certo? Estamos a, ajeitando aqui os viveiros dos pavões e aí precisamos prender essas aves aqui junto com os fazões, né? Então, eu tenho esse casal de índio gigante aqui, a coisa mais linda da vida, a Perla e o Jatobá, que estão aqui, minha gente, para formação de matrizes, viu? Para estar reproduzindo os pintos, né? Graças a Deus, minha gente. Então, a Perla está linda, viu? O Jatobá também, como você está vendo. Ah, o nosso Pavão está cantando. Graças a Deus, minha gente. Tá uma bênção. E ali mais do lado eu tenho esse casal de fazão aí, né? Que tá lindo também. Graças a Deus são as nossas matrizes de fazão aqui. Que logo logo estarão reproduzindo também, minha gente. Graças a Deus, uma bênção de Deus, viu? Então é isso aí, minha gente. Muito obrigado. Você que vê os nossos vídeos, né? Deixe seu joinha para fortalecer o nosso vídeo. E você que ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Ative o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo novo, né? Quando a gente postar vídeo aqui no nosso canal. Muito obrigado. Deus abençoe você e até o próximo vídeo, se Deus quiser.